de Camargo elogiou Alan dos Santos em Miami quando tava no seu show. O Zezé tá revoltado em Bolsonaro ter perdido. Aí fica dando apoio a esse cara foragido. Junto com o Bolsonaro esse cara só fez mal. Zezé se juntou a ele porque também é igual. Zezé é a hipocrisia. Tomou conta de você, se esqueceu de onde veio, quem te ajudou a crescer. Família você não é, isso já ficou bem claro. Por isso você apoia esse mito Bolsonaro. Zezé é a hipocrisia. Tomou conta de você, se esqueceu de onde veio, quem te ajudou a crescer. Família você não é, isso já ficou bem claro. Por isso você apoia esse mito Bolsonaro. Zezé é a hipocrisia. Tomou conta de você, se esqueceu de onde veio, quem te ajudou a crescer. Família você não é, isso já ficou bem claro. Por isso você apoia esse mito Bolsonaro. E meus amigos e minhas amigas, se inscreva no meu canal no YouTube, Luciano de Alagoas. E me siga também lá no TikTok, Luciano de Alagoas. Eu agradeço muito, fica todo mundo com Jesus e um grande abraço. Tamo junto.